Momento Esportivo. O Parauapebas segue se reforçando para a disputa da segundinha. O nome da vez é Paulo Rangel, centroavante conhecido pelo torcedor paraense. O PR9 foi artilheiro das duas últimas edições do Parazão. Ele estava jogando na Série C do Brasileiro pelo Altos do Piauí, onde realizou 6 partidas. O executivo de futebol do Paysandu, Fred Gomes, confirmou que o meia Ricardinho será relacionado para todas as partidas da equipe no quadrangular da Série C do Brasileiro. Notícia foi dada nesta segunda-feira em coletiva de imprensa na Curuzu. Disputa de milhões. Donos das maiores receitas do futebol brasileiro, Flamengo e Palmeiras, foram os times mais agressivos financeiramente na segunda janela do mercado de contratações do país, encerrada na última segunda-feira. O clube carioca gastou cerca de 87 milhões e meio de reais e o paulista cerca de 84,2 milhões de reais. O Brasileirão começou com 9 clubes dirigidos por treinadores estrangeiros: Atlético, Botafogo, Corinthians, Coritiba, Flamengo, Fortaleza, Internacional, Palmeiras e Santos. Então, o Cuiabá estreou o português Antônio Oliveira na 11ª rodada e a partir daí o número começou a descer. Caíram Antônio Mohamed, Gustavo Morinigo, Paulo Souza, Alexander Medina e Fabian Bustos. Agora são só 5. Momento Esportivo.